vai começar a falar sério, viu, nessa escola. Vai começar a falar sério. Tá certo. E vamos ver se ela vai tirar 10. Lili Poderosa. Eita, mano! Isso! Se é mulher, aquele caranguejo tem lá em casa. Lili Poderosa tá aí. Eu quero que você responda. Quanto é? 2 mais 2, Lili. Não tem uma mais fácil? Mas eu acho que tá fácil. Vamos lá, pode pegar o pincel vermelho. Se você quiser ir na minha cabeleireira, você vai ficar inteligente, tá? Posso pensar um pouquinho? Pode pensar, pode pensar. 2 mais 2. Vai explodir a cabeça, hein? Quanto é mesmo? Posso fazer bolinha? Pode, você faz algo que lembre o resultado. Vamos lá, então. Ai, com bolinha não sei. Pra me ver dançando, chamar a atenção à toa, mas a minha fica... Atenção ao té! Eu tô fora de Eu vou explicar. Ela falou que isso é o halteres. Responda pra Valquete que é o halteres. Que isso? Alté é um aparelhinho de academia que você usa pra fazer rosca. Mas tu é muito burra. Ela é burra, professor, porque a Alté que eu conheço é a Alté do Chão, uma cidade. Bem, já que ela já fez muita força aqui, né? Ela merece. Porta é dela. 2 mais 2, Lília. 4, tá bom? Eu ia falar. Pois é. Você deixou contar dos meus alteques. Mas é que você tem demais, 4, cara. Olha, tem 4 realmente. É verdade. É. Ela merece o quê? Zero! Meu DJ, vamos mostrar agora por que ela é chamada de Lili Poderosa. Aquela música, por gentileza. Aê! Bora, menina, dança, leva. Compete, concorrência! Vai, Maré! Dança, Lauquete! Prepara que agora é a hora do show das poderosas que descem e rebolam. São tão mais famosas, só as que incomodam. Expulsões invejosas que ficam de cara quando toca. Você tá espectador, tá vendo a nossa história? Vamos mostrar mais uma vez, meu cinegrafista, por gentileza. Mostre o resultado de muita academia. Por falar em academia, qual é a academia que você faz? Estúdio Dança e Companhia. Ai. A melhor academia da cidade. Pra você. Ela também é minha academia. Ela merece nota 10. Prepara que agora é a hora do show das poderosas que... Bem, então agora a gente vai chamar, deixa eu ver aqui, ele, que se eu só não chamar agora, ele vai conseguir mais responder nada, né? Porque ele não para. Zé do Lido, vem cá. Eu não sou cachorro, não. Zé do Lido, é o seguinte. Um pouquinho. Deixa essa garrafa aqui. Cuidado com ela, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. É da mais barata, meu amigo. Tem nem, olha, tem nem um lacre aqui. Quebra o vidro, mas tem que derramar o líquido. Sabe que você gosta muito de beber? Qual é a principal essência da cerveja? O quê? Eu não bebo cerveja, só cachaça. Eu vou falar uma coisa pra você. A minha mulher tá me procurando até hoje. Eu tô aqui nessa escolinha escondido. E foi o que aconteceu? Eu joguei no jogo do bicho. Eu no bicho, né? E ganhei uma bolada bacana. Eu peguei e fui pro beco lá, o beco do... Aí eu cheguei lá e fiquei 3 dias lá, professor. Lá pagando tudo. O que foi que aconteceu? Minha mulher ficou pé da vida me procurando. E aí, depois que acabou o dinheiro tudo, professor, cheguei lá na hora. E disse, e agora, o que é que eu... Licença. Não, pra terminar logo, não beba não. Aí eu cheguei lá e falei, o que é que eu vou fazer chegar na casa da minha mulher? Bati na porta, quando eu vi ela chegou, marido, onde tu tá? Quando eu vi com uma vassoura, professor, eu, calma, eu consegui fugir no cativeiro. Então, professor, grande abraço pra você, pelo amor de Deus. Só que ele não respondeu minha pergunta, eu quero saber qual é a principal essência da cerveja, quem sabe? Eu sei. Por favor, que seja a resposta certa. Cevada. Aê! Aê! Toma, talagada! Pega! Pega!
E agora vamos receber mais um aluno da escolinha. A gente chamou de Pato Donald, mas na verdade é o Zé Donald. Vamos lá, Zé Donald. Vamos lá, né? É, tudo bom? Pois é, né? É quando você vai na Disney. Calma, quando você tiver dinheiro, então, para ganhar dinheiro, essa é a pergunta. O que um cidadão precisa fazer para ganhar dinheiro? Trabalhar. Hã? Trabalhar. Ah, trabalhar, olha só, acertou, né? Tá. É, quanto é 100 mais 10? Ele merece quanto? 10! Vamos continuar nesse momento então, deixa eu ver aqui. Nega maluco! Nega maluco! Eu estou aqui, professor presente. Presente, né? Mas aí, droga! Eu sei! Diga! É, por onde você tem andado, né? Bem, até agora eu tenho andado pelo chão, né, professor? Eu sei que você tem andado pelo chão. Ah, tá. Na nossa profissão aí. Ah, tá. Na minha profissão, querido professor, eu estava no sul, né? Fazendo uma turnê, né? É cantando, né? Fazendo shows aí com o pessoal, né? Também. Inclusive, eu quero convidar a Valquete, que é recalcada, tá? Concorrente. Tá. Ela vai. Pois é, mas deixa eu terminar. Ah, eu tava tá. Então meio assusta. Eu estraguei a piada. Tomé a Suja, Angola Azul e Garapé a Sul. Olha, minha cidade natal, ninguém mexe com a minha cidade. Verdade, na cidade natal. Eu sou do SUS, eu do Garapé a Sul, eu exijo respeito pela minha cidade onde vou morar. E eu... atende pelo SUS também, né? Liga, maluca. Pergunta. A pergunta que eu quero fazer pra você é muito fácil. Quantos grãos de areia tem na praia de Marudá? Bem, ainda não parei pra contar, né? Porque são tantos grãos. Ainda não tem pra contar ainda. Não tem, é infinito, né? Mas você já conseguiu conferir? Não, tô lhe perguntando. Bem, alguém sabe responder? Sabendo. É. Quanto é, Zé Dulinho? Quanto ninguém é? Vai falar aqui. Ninguém vai falar. Deixa se lascar sozinho. Bem, eu acho que ninguém vai conseguir, né? Tu consegue responder? Ai, essa não, pulo. Pulo, ela não consegue. Pulo. Colocar 2 mais 2, demorou? Mas é difícil. É difícil que eu perguntei pra ela. Pra você é fácil. Bem, eu acho que pelos meus cálculos... Agora tá, aproveita esse momento, mande um recado especial pros nossos telespectadores. Um recado, olha, pra você que está assistindo a gente, não perca, tá? Sempre vai ser um amor essa escolinha com o nosso professor, que é o Monster. Que agora a gente vai receber ele, Luan Sem Grana. Graças a ele. Sem grana mesmo, liso, quebrado e apartado. Luan, por que esse nome, Luan? Ele não sabe responder. Ele não sabe responder. Ele está sendo mal. Posso repetir? Por que seu nome é Luan? Não vai responder, vai. Alguém deve ter colocado esse nome. Ele é filho do Tiquinho, professor. Ele é filho do Tiquinho. Quem é Tiquinho? O Tiquinho é o filho dele. Aí não sabe quem é o pai. Bem, Luan, a gente sabe que você aí tem, né, essa vocação artística. E você dá pra fazer uma capela. Você sabe o que é uma capela? Não é uma igreja, não. Não é uma igreja. Logo essa vez que veio, logo agora. Capela é você cantar com a voz sem qualquer tipo de instrumento. Não, é só a voz. Vamos lá, canta com a voz. Canta o microfone. Eu vou estar. Já estou feliz.
minha gaga. Sei, mas o resto vai ser a bolha improvisar. Não, cara. É, professor, olha a pergunta. Isso foi capela ou foi o microtério?